Uau! A cachoeira interna mais alta do mundo! Nós acabamos de aterrissar no aeroporto mais premiado do mundo. Esse é o aeroporto de Changi, em Singapura. A gente está a caminho da Indonésia e a gente tem uma escala aqui de 15 horas. Então, nesse vídeo eu vou te mostrar o que você pode fazer nesse aeroporto. Olha isso aqui, eles têm essa áreazinha só para a pessoa dormir. As cadeirinhas mais confortáveis. Tudo de graça, aberto a qualquer um aqui. Esse aeroporto aqui é super famoso agora por uma área nova chamada Jewel, que traduzindo significa joia, mas fica na parte de fora, então primeiro vamos ver o que tem aqui dentro antes da imigração. Aqui dá pra ver o layout perfeito do aeroporto. A gente tá no Terminal 2 e aquele lugar super famoso, Jewel, fica bem aqui, ó, conectado ao Terminal 1, mas você pode chegar também caminhando a partir do 2 ou a partir do 3. Você tem que desembarcar para ver, né? Porque fica na parte pública. Mas se não dá tempo, você pode pegar o SkyTrain entre os terminais 2 e 3, porque dá para ver da janela. Você também pode fazer compras, ó, direto nessas máquinas aqui, que estão espalhadas por todos os terminais. Isso é ótimo se você quiser comprar alguma coisa muito específica, que só tem no outro terminal, né? Não no terminal que você está. E ainda leva a vantagem de poder comprar sem impostos. Bandeira de Singapura em flores. Um jardim super bonito aqui entre as lojas e os portões. Esse daqui é o Jardim Encantado. Daqui de cima dá pra ver a fila da imigração, ó. Todos os terminais aqui estão interconectados, tanto na parte de dentro quanto na parte de fora. Então agora a gente vai pegar o trem aqui pra ir pro próximo terminal, Terminal 1. Sem motorista. Uau, tem um piscina aqui. Aqui fora você já sente calor de Singapura. 17 dólares de Singapura para usar a piscina. Ok, vamos sair agora. Se você não tem mala nenhuma para pegar, você pode fazer imigração em outro terminal. Não necessariamente onde você chegou. Nossas malas foram direto para a Indonésia. Bem em frente ao lugar aqui onde você sai com as malas, o lugar mais famoso do aeroporto inteiro. Aqui está o Jewel. Pode vir pra cá, descansar e esperar o voo. Aqui é cheio de lugar pra sentar, ainda tem vários níveis, então você pode vir pra cá e aproveitar a paisagem. Conforme você vai subindo, a vista fica melhor ainda. Tá vendo o SkyTrain ali? Ele liga os terminais tanto na área pública quanto na interna. Não dá pra sair, né? Mas pelo menos dá pra você ver essa belezura aqui. A água daqui vem de água de chuva reciclada. Isso daqui agora bateu aquela primeira cachoeira interna que eu mostrei no primeiro vídeo de Singapura. O Cloud Forest é a maior queda d'água interna do mundo. Isso até agora, né? Que essa daqui é 5 metros mais alta. Agora, o que é inacreditável, olha onde fica o nosso hotel. Praticamente em frente à cachoeira. Esse é o nosso hotel. Oh. E aqui tem um loungezinho com café, chá, de graça. Ainda tem a vista, ó, pra cachoeira lá. O check-in aqui começa às 6 da noite. Você precisa sair às 9 da manhã. Você mesmo faz o check-in. Que coisa moderna. E a gente que prepara a chave. Thanks for staying. Yeah. It's so purple. How cute. I have to shoot this. Aqui tá o banheiro, super limpinho, logo atrás do quarto. Não dá pra ver tudo, mas tem cortininha aqui se quiser. Aqui vira uma mesinha, não é só você subir e ajeitar. This is so cool, baby. I love it. See, even the water is free. Aí aqui você sobe ou desce a cama. É bem pequenininho, mas jeitoso para uma noite, né? A gente tá pagando 150 dólares americanos aqui. Não é barato, né? Mas pela conveniência eu até achei que seria muito mais caro.
Só não dá tempo de tomar banho, que a gente tem que sair super rápido agora. O momento mais esperado aqui é a noite, porque tem um show de luz que acontece de hora em hora. Entre 7h30 da noite e meia-noite e meia. Uma vez a cada hora. Então é 7h30, 8h30, 9h30, por aí vai. Legal. O show é rapidinho, durou 7, 8 minutos só. Tem uma hora que as luzes fazem o efeito, parece que a água tá subindo em vez de descendo. Uau! Uau! Oh, aqui tem que pagar. Hi! Thank you! Isso daqui é o Kenneth Park. Pra entrar aqui foi $5. Eu paguei só pra entrar, pra conhecer mesmo. Não comprei ingresso pra atração nenhuma. Orangotangos feitos de fibras de coco biodegradáveis. Olha todas essas flores. Esses animais aqui são todos feitos de flores. Parecem flores naturais, eu tô sentindo o cheiro daqui. Totalmente feito de flores naturais. Tá super difícil para mostrar aqui com a câmera, porque tá muito escuro, né? Mas é lindo demais. Aqui também está o mirante mais alto, com visão privilegiada e olha só, totalmente vazio. Tenho ele para mim. Que você fica acima de todo mundo. Ó. Esse lugar é totalmente incrível. Quando as pessoas dizem que esse não é um aeroporto comum, né, que é um destino, eu acredito. Imagino que realmente a pessoa que mora aqui em Singapura tem que passar o dia. Porque a gente está na área aberta ao público, qualquer um pode vir, sendo que você está viajando. É tipo um círculo, ó, com as atrações aqui em volta. Aqui é o escorrega para crianças. E tem uma rede, olha, por cima de tudo, onde as crianças podem brincar. É outro brinquedo pago, né? Você paga a entrada à parte também. Isso daqui é o labirinto de espelhos, ó. Também dá para comprar ingresso, ó, aqui dentro, já para as atrações diretamente. Tá cheio dessas máquinas aqui dentro. Olha os preços. Os preços variam de acordo com a atração, né? E se você mora em Singapura ou não. Olha só, o primeiro restaurante de ramen do mundo a ganhar uma estrela no Guia Michelin. Guess how much is a dish in that restaurant? $200. No. $400. No. $5.99? No. Come on, no. But it's not bad. It's between $15 and $22. For soup? For ramen. But, you know, we can afford a Michelin restaurant here. Too bad it's closed. You're too late. Tantos restaurantes aqui, é até difícil você escolher. E alguns desses restaurantes dão desconto se você estiver viajando com a Singapore Airlines, que é o nosso caso, né? Eles não vão fazer propaganda disso não, você tem que chegar e perguntar. Foi o que nós fizemos, ganhamos 10% aqui. Cheers! Thank you. Thank you. Oh, wow. Thank you. Wow, this is my salmon. Looks good, huh? It looks good, yeah. That looks good. Yeah, very good. That's a big piece. Yeah. So beautiful. Have you seen a more colorful plate, baby? You. I'm colorful. Oh, you're inspired. Melhor comida de aeroporto que eu já comi na vida. Sabe esses aeroportos quando você chega muito tarde ou então muito cedo, não consegue nem encontrar um lugar para tomar um café? Não é o caso aqui. Aqui tem muito restaurante que fica aberto 24 horas. Tem um mercado aqui, ó.
Esse Jewel é enorme. São 5 andares para cima e 5 para baixo, subterrâneos. Eles dão algumas vantagens aqui para incentivarem pessoas a fazer compras aqui também, né? Naturalmente não tem impostos, então você já economiza 7% aí. Mas se você fizer parte do programa de lealdade deles, sério, o aeroporto tem um programa de lealdade. Aí você ganha pontos que dá para economizar nas futuras compras, ganha descontos também. Mas o melhor de tudo é que dá para fazer compras na área pública do shopping sem pagar impostos. Normalmente isso é só na parte de dentro. Então, senão você nem tá viajando para lugar nenhum. Eles têm até um aplicativo aqui para te ajudar a encontrar as coisas. Ó, aqui, por exemplo, quero encontrar o cinema. Olha lá, achei. Esse cinema aqui não é de graça, custa 12 dólares fora dos horários de pico ou então 15 dólares nos horários de pico. Mas dentro, já na área de embarque, lá você encontra cinema grátis. Aqui no subsolo você chega perto assim, sem se molhar. Tem um vidro aqui. Se você tá com tempo aqui e você não quer ficar carregando sua malinha de mão, ó, pode deixar ela aqui. 10 dólares em Singapura pra mala de mão e 15 pra mala grande. Talvez você nem precise deixar a mala aqui, olha isso. Aqui no Chang, eles até encorajam as pessoas a chegar cedo, fazer o check-in bem mais cedo e aproveitar essa área toda aqui sem malas. Aqui dentro do Jewel tem toda uma área de early check-in, quer dizer, check-in super cedo. Ó, com essas empresas aqui, você pode fazer o check-in entre 24 horas e 3 horas antes do seu voo. A Scoot, 18 horas. E essas outras empresas aqui, entre 12 e 3. E no final, só 6 horas antes, a Asiana e a Fiji. Olha isso aqui agora. Vou dar um pulinho no Terminal 3 só pra ver a área pública de lá. Olha a fila do táxi. O escorrega mais alto de Singapura e o mais alto do mundo dentro de um aeroporto. A altura de um prédio de 4 andares aqui. Uau! Você pode descer no escorrega a cada 10 dólares que você gasta aqui. Entre meio-dia e 10h30 da noite. Já tá poderia ir de graça, né? Como a gente jantou aqui, mas já tá fechado. E agora já é o dia seguinte, são 6 horas da manhã, mais um motivo porque nós escolhemos o hotel aqui no aeroporto, né? Para que as coisas fossem um pouquinho mais fáceis. Passamos pela imigração e, mais uma vez, não recolheram meu cartãozinho de imigração. Como foi tudo automatizado em Singapura, ninguém recolheu o nosso cartãozinho aqui de imigração, por verdade, lembrança. É porque é tudo automático, você nem fala com ninguém, muito rápido e muito legal. Mas o que foi mais surpreendente é que a gente já tá aqui agora, em frente ao nosso portão de embarque, e nós ainda não passamos pelo raio-x. Isso porque, pelo menos aqui no Terminal 2, cada portão de embarque tem seu próprio raio-x. Deve ser por isso que eles colocam o horário de embarque uma hora antes do seu voo, né? Pra dar tempo de todo mundo passar. Enquanto o nosso não abre, então, vou dar mais uma volta pra te mostrar o que mais tem aqui nesse aeroporto. E já que eu tô caminhando aqui pelo Terminal 2, mais uma coisa que eu não te mostrei ontem, ó. Aqui tem um jardim de girassóis. Claro, deve ser muito mais bonito durante o dia, mas é o que temos pra hoje. E aqui a gente tá a céu aberto, dá pra ver os aviões decolando lá. Olha, o cinema tá logo aqui. Esse daqui, totalmente grátis. Quer só entrar? Aqui tem também o salão de jogos. Videogames das antigas. Ainda tá vazio, cedo demais pra muita gente. Esse lounge tem até academia. Se você nunca veio a Singapura, olha só, eles até dão um tour gratuito aqui da cidade. É um tour de 2 horas e meia, com paradas, e você pode escolher entre 2 rotas diferentes. Mas você tem que ter mais de 5 horas e meia pra passar aqui, né? Porque lembra que você tem que passar pela imigração. Tem vários horários, ó, ao longo do dia. Você pode registrar nos terminais 2 ou 3 antes de sair, ainda na parte de dentro. Hi, thank you very much. Straight across. Thank you.
you too. Bem-vindo à Indonésia. E o que que isso significa? Que tem mais uma série novinha começando aqui no canal. Então, se você gosta dos meus vídeos, se você acha que eles são úteis, já pensou em se inscrever? Eu adoraria te ver de volta aqui. Né, Gordon? Né? Confirma aí. Isn't it? Special participation in the end. I got rid of the angry chef from Osaka. I think he's following me. You have a happy cow now. Oh, this looks so good. Hey, Mr. G, that's Mr. Happy. This is Mr. Happy. Buy me one. Why? Because you deserve? That'll make me happy. Oh, you are Mr. Happy already.